pessoal, nessa noite linda da Estéreo do Samuel, nós temos aqui o nosso querido Wesley Safadão, que veio prestigiar esse casal. Me conta como é pra você, que tá forte pra Juju, como é pra você poder estar aqui nesse momento histórico. Pô, rapaz, fazer festa, cantar em casamento é sempre muito especial. A gente sabe que é um momento que marca a vida das pessoas, né? Não só dos noivos, mas de toda a família, do pai que tá ali casando o filho, da mãe que tá casando a filha, enfim. É sempre muito especial. E eu até brinco que dois contratos em um só. É o contrato do casamento e já da festa de 10 anos de casado também, pra gente garantir o nosso futuro. Né? Então, assim, eu tô muito feliz. E feliz ainda porque toda a família da Energy Green, né, que são parceiros nossos já há muitos anos, eu sei do carinho que o Samuel tem por mim. É um cara que... Pensa num cara que é fã do Safadão, é o Samuel. Né? E a Estela também, deixar um beijo bem especial. Ricardo, Cristina, toda a família. Só agradecer o carinho e muito feliz por me deixar fazer parte desse momento aí. Desejar saúde, sucesso para essa nova família que está se formando aí. Que Deus abençoe. Agora, Wesley, como é para você fazer essa grande parceria com a Energy Green? De forma brilhante, você e Tirulipa fizeram uma historinha tão bacana que a Energy Green cresceu de forma brilhante. Acho que diante do trabalho que o Ricardo, o Samuel e toda a família faz, né? Todo o carinho que eles têm, não só com tudo que eles fazem, né? Então, assim, conhecer os meninos foi bem especial, conhecer através do Tirulipa, o Tirulipa Safadão, aquela resenha toda, e o crescimento deles, a gente fica muito feliz. Acho que onde eles têm ido, o trabalho que eles têm feito é que mostra, né? É o tal do boca a boca, além da divulgação nacional, tem o boca a boca que faz o teu sucesso maior ainda. E ele fala assim: aonde eu ponho o Wesley, bomba as vendas da Energy Green. Você tá de parabéns, você pede com ele. Valeu, valeu, bom demais. Eu fico feliz em poder ajudar, contribuir, mas eu jogo o mérito para eles mesmo, porque a gente divulgar o que é bom fica fácil, né? Fica fácil, a gente só dá um empurrãozinho assim, mas eles que dão conta do recado. Wesley, o que que vem pela frente com o teu trabalho? A gente tá vendo aí um momento que trancou de novo, fechou tudo de novo, mas o que vem pela frente? Porque você tá sempre surpreendendo a todos os seus fãs. Ah, isso aí. A gente vive esse momento incerto mais uma vez, mas acredito que vai ser mais rápido, vai ser logo logo, aí a gente vai dar continuidade. Então, por isso que o nosso trabalho, na verdade, a gente sempre tem que pensar 6 meses, 1 ano pra frente, né? Então, a gente não pode se preocupar tanto, enfim, com esse momento agora que a gente tá vivendo novamente. Então, a gente tem preparado muita coisa boa pro ano de 2022, que, na verdade, o nosso ano já tá praticamente todo fechado, e 2023 também a gente já tem se preparado já. Quero lhe agradecer, quero lhe parabenizar, desejar sucesso a você e a toda a sua equipe, todos os seus colaboradores, que Deus continue abençoando vocês. E quem quiser levar o Wesley Safadão, faz como? Sempre essa brincadeira no final da nossa entrevista é de praxe. Liga pro Wesley, que ele leva nós para qualquer lugar do Brasil. Valeu. Tamo junto, Vera. Obrigado. Não saiam do Must, voltamos já. Continuando com o nosso Must de hoje, que cerimônia linda, né? Vocês estão curtindo aí no Must, né? Casamento lindo da Estela e do meu amigo Samuel. Incrível, parabéns a vocês, que Deus continue abençoando esse casal. Mas eu vou bater um papo aqui com Adelaide Rodrigues e Orlando Salles, eles que são padrinhos, amigos de muitos anos, estão aqui prestigiando essa noite belíssima. Me conta, Adelaide, como está sendo para você poder ter a oportunidade de ser padrinho desse casal tão incrível? Olha, antes de mais nada, que prazer revê-lo. Para mim está sendo muito bom, afinal de contas,
é um dos amigos especiais, o Ricardo, a Cris, e ter o Samuel como meu afilhado foi uma grande honra, pode ter certeza disso. E para você? Rapaz, para mim, uma surpresa ele me chamar. Eu estou muito emocionado com o casamento dos dois. Agora, que cerimônia bonita, hein? Linda demais, linda, linda, linda demais. Agora vem cá, eu não posso deixar de falar para o meu telespectador que está nos assistindo que aqui está o casal Rinodê. Eles comandam de forma brilhante a maior e a melhor marca de perfumaria e cosméticos do nosso país. Detalhe, não é só perfumaria e cosmético, não, tem vida saudável também. Ah, isso é bonito, é novo, né? É, vida saudável, tem muita coisa na linha, vale a pena conhecer. Me conta um pouco desse sucesso, que eu tenho vários amigos que são felizes, construíram as suas vidas de forma brilhante com a Rinodê. Olha, isso foi propósito, porque quando lá em 1988 fundamos a Rinodê, a gente fundou a Rinodê com o propósito de alcançar muitas famílias, alcançar aquela pessoa que estava sem fé nenhuma, que achava que não era capaz. Então nós alcançamos essas famílias. E por isso o sucesso da Rinodê. A Rinodê hoje não está só no Brasil, ela já está em 8 países. Olha que bacana! 8 países. Então, a gente está levando a missão da Rinodê não só aqui no Brasil, mas para fora também, para os nossos irmãozitos. Como é que funciona o projeto da Rinodê? Marque multinível. Explica para quem está em casa. Olha para mim e fala para quem está. Meu Deus, marque multinível para explicar um momento desse. Nós capacitamos pessoas e multiplicamos, multiplicamos, multiplicamos até dar certo. E graças a Deus, até agora deu certo e vai dar muito certo. Agora, vocês estão com, além do estado do Ceará e do Brasil, e agora em vários países, vocês estão crescendo de forma diferenciada, oferecendo cada vez mais qualidade para quem trabalha. Agora, como é que funciona para quem quer participar da Rinodê? Olha, para quem quer participar é simples, é só entrar no site da Rinodê e lá a pessoa vai achar um consultor na região dela, que é difícil não ter um consultor na região que a pessoa mora, porque a gente tem muitas franquias espalhadas pelo Brasil, então é fácil, é só digitar lá www.rinodê.com.br e vai achar uma pessoa e ela vai clicar lá, quero ser consultor, pronto. Bom, como é que funciona essa coisa das pedras, ser diamante, safira? Tudo isso é uma questão de pontuação. A tua rede faz um determinado volume em vendas. Você pode ser um diamante, um imperial, imperial two star, um five e por aí vai. É uma carreira brilhante. Quem está disposto a formar um grande negócio e ter parceiros no Brasil e fora do Brasil, é aqui, Rinodê. Aqui é o nosso lugar. Rinodê, né? Agora, tem um detalhe muito interessante, é que no marketing multinível, eu acho que a Rinodê é a que mais deu certo no país. Né? Brasileira, sim, com certeza, com certeza. A Rinodê é a empresa brasileira, genuinamente brasileira, de marketing multinível, focada em venda direta, com certeza. Olha, eu fico feliz de reencontrá-los, quero parabenizá-los, quero agradecer, desejar um 2022 de muito sucesso. Nós íamos passar o Réveillon juntos, e aí não deu certo. Não é? Infelizmente a Covid pegou a gente. Ah, mas e as melhores virão, pode ter certeza disso. Mas eu ainda vou fazer o meu ano novo, que eu não fiz. Vamos e estaremos juntos. Ah, lógico. Quero ver vocês no Mush com a gente, na nossa grande parceria, crescendo juntos. Se Deus quiser. Valeu. Que Deus continue abençoando vocês. Amém, amém. Não
saiam do Mush. Voltamos já.